Dessa vez, o Jair Bolsonaro fez algo terrível contra o Lula e também contra o povo brasileiro. Vou te explicar melhor esse assunto aqui. Meu nome é Marcos Eduardo, sou pré-candidato a vereador pela cidade de São Paulo. Então, já se inscreva nesse canal, ativa o sininho das notificações e deixa aquele like maravilhoso que tanto ajuda a gente. Então, vamos lá: olha só, o número de incêndios aumenta mais de 900% no Pantanal em 2024. Fora os incêndios da Amazônia também, tá? Então, essa daqui é uma comparação que tá acontecendo é do, do primeiro ano do governo Lula para o segundo ano do governo Lula. Pera aí, não é do governo. Ah, eu achei que era no governo Bolsonaro. Putz, grila. Não, peraí. Vamos entender bem essa situação aqui. Na época do governo Bolsonaro, a gente, a gente teve lá o incêndio da Amazônia. Nós tivemos é, problema, tu teve a menina lá que pintou a girafinha no corpo, né? Sendo que nem que, que, não tem girafa na Amazônia. <laughs> Passou vergonha, tadinha, né? É, é aquela coisa, você quer, quer falar de política sem entender sobre o assunto, né? Mas tudo bem, acontece, eu também não entendo sobre tudo, né? Mas o que acontece então é que a gente teve todo aquele incêndio, tudo aquilo, foi feito um, um, um puta documentário. No Fantástico, falando a respeito do descaso do Bolsonaro E no fim das contas, ele foi culpado por tudo, aquele incêndio Agora, a gente não tá falando de aumento de 10% nos incêndios Não estamos falando de aumento de 20% É 30%? Não, deixa eu ver aqui se é 30% Não, será que são 90%? Ah não, não, pera aí eu, eu acho que eu me confundi aqui é um aumento de 900%, não é na floresta amazônica, mas é um aumento de incêndio, nesse caso no Pantanal, né? Então a gente, nós temos aqui algumas alternativas, né? Nós podemos então considerar que isso daqui é culpa do presidente, na época do Bolsonaro, incêndio em floresta era culpa do presidente. Só que agora que estamos no governo do Amor, obviamente que a culpa do incêndio também é do pre... Quer dizer, das mudanças climáticas. Entendeu? Das mudanças climáticas. E a Marina Silva, vocês sabem que ela. A, a Marina Silva teve, teve a cara de pau, né? Isso no, no, no meio do ano passado, ainda. De falar que parte da culpa dos incêndios que aumentaram também na Amazônia é culpa do Bolsonaro por não ter feito o devido monitoramento. Só que eu penso o seguinte: no primeiro ano do governo Lula, ele praticamente. Todo o problema que ele teve até o fim do ano, quando fechou o déficit e tudo mais, tudo era culpa do Bolsonaro. Agora que já estamos, né, já passamos do, do meio do ano, em quem que ele vai colocar a culpa? Eu acho melhor falar que isso daqui é culpa das mudanças climáticas, tá? Eu acho que é a melhor alternativa. Então, como você pode ver, o número de focos de incêndio no Pantanal aumentou cerca de 9, não, na verdade, 974%. Eles poderiam ter até arredondado para 1.000. Né? Poderia. Em relação ao mesmo período de 2023, os dados são do programa BD Queimadas, do Instituto Nacional de Pesquisas. Espaciais. O INPE, o Pantanal, registrou 978 focos de incêndio neste ano. No mesmo período de 2023, houve apenas 91. Este é o segundo maior valor dos últimos 15 anos, ficando atrás apenas de 2020, quando foram registrados 2,1 mil focos no bioma. O Serviço Geológico Brasileiro reportou que o Rio Paraguai. Uh, principal da região apresenta os menores níveis históricos. A estação de medição de Porto Mutinho manteve uma altura. De... Aqui tá falando também que o rio baixou e tudo mais. Então, no fim das contas, né? de quem que é a culpa disso daqui? Né? E, óbvio, obviamente, que a culpa. É, dos incêndios que aconteciam na época do governo do Bolsonaro, Bolsonaro não era culpa dele. Assim como também agora não é culpa do Lula, tá? De fato, eu não sou hipócrita aqui e falar, não, é, é culpa do Lula mesmo, é não sei o que, não sei o que. Não, não é, tá? É, mas a gente tem que levar em consideração o qual é a real crítica disso daqui, obviamente. A crítica é a mudança de comportamento daqueles que não apoiam a verdade, mas eles apoiam de fato. Preferências políticas. É o que o Lauro de Carvalho há muito tempo falou: que certas pessoas elas não acreditam no que vem, mas no que aprendem a dizer. Então, como, como muitas pessoas foram doutrinadas a apoiar um determinado é, parecer político, elas consideram que tudo aquilo que há de ruim no mundo é de fato da de origem da oposição política essa que é a verdade, tá? Então eles sempre observam o mundo dessa maneira, quando na verdade temos pessoas que se dizem de direita que cometem todo tipo de erro, pessoas que se dizem de esquerda também que erram pra caramba, né? É, nós temos aí, por exemplo, o, um grande exemplo disso é o Luciano Heng. tá? Ele é uma pessoa de direita, ele foi fantástico, ele ajudou as pessoas lá no Rio Grande do Sul, o cara simplesmente é, ele tem uma loja gigantesca lá. Ele falou: Eu não vou demitir ninguém, então as pessoas vão continuar recebendo salários. Sem existir loja Avan lá no Rio Grande do Sul. Eu vou continuar pagando salários. Vou adiantar bônus, 13 e tudo mais para essa galera. Ele usou o helicóptero da Avan. Até arrepio falando do cara, meu putz, grila, porque é emocionante mesmo. Alguém com tanto dinheiro não se importando pro dinheiro, né? É difícil você ver isso na, na sociedade, né? E, e o cara é um ávido apoiador do Bolsonaro e tudo, mas ele é o cara que quer a taxação da, das blusinhas, né? Tudo mais. Ele fez vídeo falando assim: votem pra que haja essa taxação, para incentivar o comércio brasileiro. É um erro gigantesco que ele tá cometendo. Então é uma pessoa de direita que tem um viés extremamente de esquerda em relação a outro ponto, né? Porque a taxa, o imposto, no contexto geral, é algo voltado para a centralização do poder. Qual é a ideia do comunismo, do socialismo? É você centralizar, a riqueza, centralizar o poder para realizar então a distribuição. Já a direita, normalmente, ela vai ser contra a centralização. Tudo bem que daí a gente acaba entrando em um âmbito mais libertário ou liberal em alguns aspectos, mas no contexto geral, é você é, permitir que o capitalismo ele siga o seu fluxo normalmente, enquanto a esquerda tá querendo centralizar para redistribuir. Ah, porque os ricos têm que pagar imposto das suas grandes fortunas e tudo mais. Então, esse é um papo mais de esquerda. A gente tem que cobrar mais imposto para ajudar o empresário. Então, assim, não tem como você falar que o Luciano Hang ele é de direita. Mas ele tá com ideais de solução é, para o mercado que não é o livre comércio. Então, qual é a verdadeira solução, por exemplo, para esse negócio do imposto das blusinhas, né? a taxação de 20% para valores abaixo de 50 dólares? A solução é não cobrar o imposto do empresário brasileiro. Você reduz o imposto do empresário brasileiro, você automaticamente aquece a economia no Brasil. E eu vou te mostrar como. Você, então, tem um fluxo de dinheiro indo para a China. Né? Então, muitas vezes, a blu, uh, vamos pegar um produto aqui. Um, vamos pegar a blusinha, né? Mais fácil a, a mulher lá vai comprar uma determinada blusinha Que custa é, 100 reais né? Comprou uma blusa de 100 reais Aqui no Brasil, a mesma blusinha Ela custa 150 reais Então você olha Um produto que aqui custa 150, lá custa é, 100 Vale a pena você comprar na China Vai demorar 15 dias, um mês Às vezes até 90 dias para chegar Vai, vai demorar pra caramba Pode ser que demore normalmente demora bastante, mas uma hora chega, tá? Essa que é a questão. Então, a pessoa, no fim das contas, se ela não tem pressa pelo produto, vale a pena comprar na China. Agora, se você basicamente tem um produto que lá custa 100, 100 reais e aqui no Brasil é 105 reais, pô, por 5 reais ela vai comprar aqui, tá? por cinco reais, sem contar o frete né que pode ter lá e tudo mais então se, se ela entra em uma loja física pode ter a blusinha de forma imediata provar né porque quando se compra no exterior qual o risco de não vir o seu tamanho né qual o risco de o p ser o p chinês né que às vezes é menor ainda né daí pô é, é um porre para trocar isso e tudo mais mas enfim a pessoa ela compra aqui no Brasil ela tem a oportunidade de provar tudo por cento e reais ela vai comprar por 105. Mas como que a gente reduz o preço do produto aqui no Brasil? A gente corta parte dos tributos ou totalmente os tributos de alguns produtos, principalmente os produtos que são de, que tem concorrência com a China. Então, você cortando a carga tributária, você por consequência tem um produto mais barato. Então, esse mesmo dinheiro que ia é lá para o exterior vai ser aplicado aqui no Brasil, tá? É uma solução clara, rápida e objetiva. Essa é uma solução libertária. Essa é uma solução que tem mais a ver com a postura de direita. Então, Luciano Rank, por exemplo, ele é uma pessoa que pensa um pouco diferente, tá? Então, você tem pessoas tanto da direita ou pessoas é, tanto da esquerda que têm ideais invertidos ou, de fato, são pessoas que têm uh, más intenções em relação a alguns aspectos, seja consciente ou seja inconsciente. Isso acontece. Então, de mesmo modo. A gente Nós temos aqui, diante, temos diante de nós um caso que é uma. Pode ser sim uma questão climática, pode ser uma questão de, de queimada e tudo mais. E um maior monitoramento do governo. Né? em tese, poderia reduzir um pouco a situação, mas a gente não tem como jogar a culpa nas costas do governo, totalmente não, tá? Então existe um motivo pelo qual isso está acontecendo é esse aumento aqui, a gente não sabe exatamente a motivação, mas a gente não tem como falar, ah, é só culpa do governo é só, então de mesmo modo né? Obviamente que esse vídeo aqui não é sobre queimada, esse vídeo é sobre percepção das pessoas, é sobre a realidade dos fatos, e eu espero ter sido claro com você em relação a isso. Então se inscreva no canal, ative o sininho das notificações, deixa um like nesse vídeo, isso ajuda bastante, e até mais.